Reagindo a do Mbappé, tá aqui na descrição. E empolguei, Brasil dá espetáculo contra o Paraguai. Jogaram demais, eu vou falar bastante durante o react e depois. Então não sai desse vídeo. E pelo amor de Deus, o YouTube não está entregando vídeo pra ninguém. Tanto que as visualizações, ó, estão lá embaixo. Ou seja, compartilha com seus amigos. Fala, mano, tem um canal muito legal que faz umas reações que eu gosto. Ou deixa o like nos vídeos, porque aí o YouTube vai ver que você gosta e vai te entregar os vídeos. Então, pelo amor de Deus, gente, fiquem ligados no canal que tá tendo vários vídeos tops, além de react também. Então é isso, vamos fazer essa reação. Mas antes, deixa o like, se inscreve no canal. Meu Instagram é fê.geraci. Quer trocar parceria comigo, aparecer aqui no canal? Quer falar comigo? Quer ver minhas fotos? Fê Geraci, você vai fazer tudo por lá pelo direct. Então, gente, vamos fazer essa reação agora. Bora ver as contratações. A melhor pra mim, nosso Coutinho foi pro Aston Villa. O Marinho fez o primeiro gol pelo Flamengo no primeiro jogo. Barcelona quebrado. Caraca, mas foram boas contratações. Já já tá no maior do mundo. Cara, vai ser massa demais ver ele lá. Que bom que ele voltou a jogar, né? Muito bom. O Flu repatriou o Abel. De novo? Caraca, eu não sabia que ele tinha ido. Quantas contratações do Fluminense? Já gosto dele, Paulo César. Não. Prefiro o Michael. Verdade. Comenta qual foi a melhor contratação brasileira e europeia. Patrick. Nicão. Ótima contratação. Caraca, São Paulo tá embaçado. Ó, todo mundo rico agora. Newcastle. Contra o Catotaque brasileiro. Ai, esse. O Bruno. Isso. Espero que ele volte a jogar como antes, né, em 2017. Dele Alli. Joga muito, Vanderlei. Gente, meu Deus, quanta contratação. Paulinho. Comenta aqui, quero saber a sua contratação favorita. Cara, contratações que às vezes eu nem sabia que tinha, que eu não tô acompanhando tanto futebol brasileiro quanto eu acompanho o europeu, mas eu fiquei chocada com o Godin, que vocês viram até minha reação. Cara, o Coutinho foi pro Aston Villa,
Ó, no primeiro jogo ele já fez um gol e contra uma e uma assistência. O ruim foi contra o United, né? Do meu Cristiano Ronaldo, que hoje é aniversário dele. Aí, parabéns pro Cristiano, parabéns pro Neymar, que faz aniversário hoje, nessa data, dia 5 de fevereiro, um dia abençoado de ter nascido, né? Se fosse o aniversário, parabéns também. E eu acho que a melhor transferência da Europa foi Mbappé pro Real Madrid, né? Que tá pra ser confirmada, que é, tipo assim, uau, é o boom da Europa, é essa contratação. Mas essa segunda reação, quer fazer um projeto de designer incrível? Designer Kevin, ele que faz as capas do canal, link na descrição pra você fazer um projeto de designer incrível com ele. Vambora com outra. Mano, o Brasil deitou em campo. Coutinho fez gol, Anthony e o Rafinha fez dois, olha. Vini embaçado.